E no Dia Mundial de Combate à Violência contra os Idosos, a gente já começa esta edição mostrando um dado preocupante. Os casos de agressão e abandono têm registrado crescimento em Araçatuba. E na maioria das vezes, os agressores são pessoas próximas que deveriam amparar e proteger esses idosos. Solidão, abandono, abusos de todos os tipos. Em uma fase da vida onde a maioria das pessoas sonha em ter conforto e tranquilidade, muitos idosos vivem um pesadelo da violência. Esta mulher de 62 anos não quer mostrar o rosto. Ela vive em um asilo de Araçatuba depois de ter sido resgatada em situação crítica. Ela vivia com a irmã e era agredida constantemente. As dificuldades de fala são uma das marcas de um período que ainda não foi superado. Não dava certo, brigava comigo, ela assim, não dava certo, ele pôde eu aqui. O juiz, né? Então, é. Situações como essa não são raras na rotina deste asilo de Araçatuba. Hoje, em média, uns 40% dos idosos que aqui estão sofreram algum tipo de abuso, violência. Ele acaba chegando bem traumatizado, né, porque acaba perdendo o vínculo dele, né, a casa dele, a história dele, a rotina dele. Os números mostram uma realidade preocupante. Os casos de violência contra os idosos estão crescendo. Em Araçatuba, o aumento foi de mais de 5% em apenas um ano. Em 2016, foram 92 casos. Já em 2017, o número saltou para 97. O tipo de violência mais comum é negligência e abandono, com 55%. Em seguida, aparece a violência psicológica, com 34%, acompanhada dos casos de abuso financeiro, com 18%. Todos os casos de violência contra idosos são encaminhados aqui para o Centro de Referência Especializado de Assistência Social. Em um primeiro momento, a instituição tenta refazer o contato com as famílias. Quando há esse resgate, nós fazemos encaminhamentos, né? Mas ele continua na família. Há situações onde não é possível, né, já resgatar esse vínculo, né, por N motivos. Né, muitas vezes esse vínculo familiar é rompido e muitas vezes nós precisamos encaminhá-los para alguma instituição de longa permanência para que dessa forma efetivamente o seu direito seja garantido. A dona Cida é uma das vítimas de abandono resgatadas pelo CREAS. O alívio hoje de estar em um lugar em que oferece conforto, comida gostosa e a companhia de outras pessoas marca o fim de um sofrimento. Sou feliz, ajuda as meninas, põe babador quem usa nos internos, faço bordado, faço pontinha, jogo da memória, faço caminhada. É bem melhor do que antes. Melhor que antes, hein? Mas nem sempre foi assim. As equipes do CREAS encontraram a dona Cida em total situação de abandono. Ela não tinha ninguém. O caso nos chegou através de denúncia do Disque 100, dizendo que havia uma idosa morando em situação precária em um cômodo, sem a mínima higienização e mantimentos para que ela viesse a comer. A denúncia é sempre muito importante, né? Sim, sempre muito importante, tanto pelo Disque 100 ou estar ligando no CREAS. Depois de resgatado, o idoso reencontra a dignidade. O sorriso do seu Jaime reflete a sua fé. É com ela que o aposentado decidiu continuar vivendo, mesmo depois de ficar na solidão. Se eu tivesse outra mulher, não estava aqui. Eu estava em casa. Eu vivi 30 anos com a minha companheira, mas nunca brigamos. A vida é Deus que não há. E a gente tem que amar ela. Depoimentos emocionantes. Bom, em Araçatuba, denúncias de abandono ou violência contra os idosos podem ser feitas ao CREAS. Pelo telefone que está aparecendo aí na sua tela, DDD 18-3608-3393. E os casos também podem ser denunciados pelo Disque 100. Lembrando que a ligação é de graça e não é preciso se identificar.